E rapaziada, beleza? Bem-vindos aqui a mais um EP do nosso modo carreira com o Corinthians do FIFA 23. Galera, hoje a gente vai decidir quem será finalmente o nosso novo atacante para ajudar o Corinthians aí nessa janela que está aberta, né, até o momento. Fiz uma enquete também na nossa aba comunidade, vocês participaram. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês os resultados e também nos comentários do último vídeo eu vi bastante gente comentando entre aqueles três jogadores que a gente citou para vocês, beleza? Antes da gente ir para as negociações, galera, já peço para você aí, no começo desse vídeo, deixa o seu like, já deixou o seu like? É muito importante, não vale um segundo, ajuda muito aqui no canal, beleza? Se inscreve, né? Rumo aos 30 mil inscritos esse ano aqui, eu acho que a gente consegue chegar. E também ative as notificações, porque você ativando as notificações, você recebe os vídeos aqui que saírem do canal ao meio-dia, fechou? Rapaziada, como prometi para vocês, vamos aqui tentar fechar a negociação com o Arthur, né? Inclusive, o Arthur ganhou a enquete na nossa aba comunidade com 58% dos votos. Tem um porém, rapaziada, o valor dele é um pouco caro, sim, porque o valor dele é de 31 milhões. Já o Everton, um jogador um pouco mais barato, ou seja, overall menos e 2 anos mais velho, né? Tem um porém também, a gente vai ficar sem grana para talvez trazer um meia central. Não sei, pode chegar uma proposta para a gente e aí a gente contratar. Demorou? Mas, como vocês pediram, então eu vou tentar trazer muito. E por quê, rapaziada? Porque o Corinthians está muito interessado nesse jogador na realidade. A gente vê se chega alguma proposta. Se não chegar, mesmo assim a gente vai tentar contratar o Arthur, beleza? Envolver algum jogador. Enfim, vamos tentar trazer de qualquer jeito o Arthur aí do RB Bragantino. Mas vamos lá agora para cima do Mengão no Maracanã. É isso, rapaziada. Tá valendo Flamengo versus Corinthians. Vamos lá. Tentar vencer o Mengão aqui no Rio de Janeiro. Esse jogo difícil. Flamengo que tem um super elenco, né? De Arrascaeta, Pedro, Gabigol, Felipe Coutinho. Vem o Renato. Ele gosta muito de estar aqui. Preferiu o passe ali, mas demorou demais. Esperou a bola. Em Varela. Bola no Everton. Inclusive tá de titular hoje, hein? Vem chegando o Pedro. Que golaço. A bola desviou, hein? A bola desviou. 1-0 Flamengo contra o Corinthians. Escorou. Felipe Coutinho vai pro chute. Defesaço de Hugo. Pô, Robert. Tu é craque. Que isso. Quebrou muito ali, hein? Tem que dar no mínimo ali amarelo. Ô, louco, Pedro. Queixudo. Boa, Romero. Recuperou a bola. Tá pedindo o Yuri. Yuri. Nossa, Romero. Foi mal demais agora, hein? Gabigol pro chute. Ah, não tem como, mano. Fatal demais. Nosso time tá muito, muito cansado de verdade, rapaziada. Muito cansado. Ah, na mão do Hugo Coutinho. Que chute foi esse, mano? E é isso, rapaziada. 2-0 pro Flamengo. Time muito forte, velho. Todos os setores e outra. Detalhe. Acho que tá muito, muito esgotado. A gente precisa melhorar o condicionamento. E, tipo, a gente tem alguns jogadores veteranos já no elenco que não aguenta a partida toda. Por exemplo, Renato Augusto, R8, mano. Então a gente tem que começar a dosar melhor isso aí, porque senão a gente vai tomar pau. Galera, seguinte, conseguimos vender o Gil para a equipe do Union Berlin. Rapaziada, é o seguinte, a gente vai jogar contra o Goiás agora, beleza? Vai ser em casa, esse jogo que a gente tem que vencer de qualquer jeito. Por enquanto que a diretoria não adicionou o dinheiro da transferência do Gil em caixa, a gente não vai conseguir contratar o Arthur, né? Bom, o Robert Renan acho que recebeu o terceiro cartão amarelo, então a gente vai ter que substituir e colocar o Mendes aqui, colocar o Bido no lugar do Fábio Santos. Nossa, o Renatão tá. O R8 tá cansando muito, né, rapaziada? Vou começar com o Juliano e vou trocar o Coutinho. Mano, o Coutinho, mano, não sei se foi a camiseta, tá mal assombrado. Morreu o futebol desse. Vamos lá, esse jogo aqui contra o Goiás, a gente não pode perder de jeito nenhum. Vamos lá pra cima do Goiás na Neoquímica Arena. É isso. Tá valendo. Corinthians versus Goiás. Do outro lado tem esse cara aí, ó. Pedro Raul, artilheiro. Vem chegando já. Boa, Cássio. Defesaça. Vamos, Romero. Tentar puxar esse contra-ataque aí. Boa bola pra Juliano. Vamos, Juliano. Vamos, Juliano. Vamos, Juliano. Vamos! Vamos, Corinthians. Contra-ataque monstruoso, hein, mano. Ele que recebeu a faixa, não deveria receber a faixa de capitão, né? Mas enfim. Bela bola, hein, Romero. Vamos, Couto. Precisando voltar a jogar bem, hein, Coutinho. Roger Guedes. Tocou pra trás. Que defesa do goleiro, hein?
Olha como o cara tirou a bola e virou um passe magistral, velho. Luan Dias, que isso? Luan Dias, aí é perigo, hein? Ah, Balbuena, né, velho? Bem leal. Pode até chutar, prefiro o toque de lado. Vai abrindo espaço. Vai pro chute, Balbuena, trava em cima. Calcanhar na bola. Goiás, pressão. Que passe. Tô tentando, vamos, Cássio. Defesaça, hein? Vem chegando o Goiás. A Podi tá jogando aqui no Goiás, mano. Ih, vem chegando o Caio. É perigo. Vai pro chute! É, rapaziada. Pedro Raul. Vamos, Romero. Vamos, Romero. Vamos, Romero. Ele pegou! Rapaziada, que defesa agora de Tadeu, hein? Mano, era. A defesa do jogo, mano. Romero também chutou em cima. Chutei forte, mas. Que defesa, hein? E chegou aqui uma proposta muito boa, rapaziada. Do Brentford. Pelo Rafael Ramos. 5 milhões de valor dele. Eu vou negociar aqui com o Brentford. De repente a gente consegue um dinheiro a mais, hein? 6.300, vai. Beleza, mano. Vamos lá, rapaziada. Vamos tentar aqui contratar o Arthur. Cara. Espero que ele tá chegando pra ser, tipo, status de grande jogador no Corinthians. Vou tentar mandar aqui 25 milhões mais o Cantillo, que seria muito interessante, hein? Caramba, eles querem 43 milhões. Ah, rapaziada, é muito caro, Arthur, mano. Não vai dar, hein? Não vai dar, hein? A gente pode oferecer aqui, sei lá, uns 35 milhões, porque 39, 38... Beleza, mas rapaziada, seguinte, manos, é muito caro ele. Não sei não, hein? Eu acho que não vai valer a pena, rapaziada, porque, mano, a gente tá dando toda a nossa grana. Eu acho que seria mais interessante a gente pegar um jogador um pouco mais barato, porque realmente, Arthur, tu cover a 80, é um grande nome. A gente tem o Cebolinha aqui também, eu acho que eu vou tentar negociar com o Cebolinha, porque é 15 milhões, muito mais barato que o Arthur, mano. Então, rapaziada... É, eu sei que na enquete vocês pediram o Arthur, né? Mas, pelo dinheiro que a gente tem, no momento, vamos pegar o mais barato, né? Depois a gente contrata o Arthur aí, mano. Porque, e realmente, o Cebolinha, acho que cairia bem no Corinthians. Porém, mano, é difícil de acontecer isso, entendeu? Porque ele é reserva lá no Flamengo, não tá jogando, mas. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue contratar o Cebolinha aqui, porque o Arthur, 43 milhões, não dá pra gente, rapaziada. F demais. Ó, a gente pode mandar aqui, tipo, uns 14 milhões, mais o Cantillo, mano. Acho que é negócio, é jogo. 21 milhões, beleza, não quer o Cantillo, mas pediu 21 milhões. 20 milhões. Vamos lá, Dorival, 20 milhões, vai. 21 e 100, eu vou aceitar, velho. Eu vou aceitar porque realmente tá barato. Então aí, rapaziada, chegou o brabo Everton Cebolinha. É jogador do Corinthians, exatamente. Chegou aí e vai ajudar muito a equipe do Corinthians. Mas era o seguinte, adicionei aqui alguns jogadores que vocês pediram bastante. Terans, né, do Atlético Paranaense. O volante André, que me interessa muito esse jogador aqui, rapaziada. Joga de volante, zagueiro e meia central. Temos aqui o Arias também, ele é meio ofensivo. Temos Hugo Moura, volante barra meia central. Kelvin, lateral direito. E o Pedro Henrique, algo interessante, porque lateral, a gente tá precisando de um lateral agora, a gente vendeu o Rafael Ramos, então a gente vai ter que contratar um lateral e um meia. E rapaziada, por enquanto que não chega aqui o relatório desses jogadores, pra gente saber o preço, overall e tudo mais, a gente vai aqui jogar contra o São Paulo, exatamente mais um clássico, e eu vou colocar o homem já, eu vou estrear o Everton Cebolinha, vamos tirar aqui o Romerão, né, deixar ele no banco. E vamos colocar aqui Everton, Cebolinha e Duqueiroz vai bancar, porque a gente vai colocar ele, Vera. Cadê? Biduzão. Vai jogar no lugar do Fábio. E o time tá descansado. Isso é muito importante, descansar os jogadores. Porque, rapaziada, não rende a mesma coisa. E vocês falaram muito. Treina os jogadores. A gente vai começar a fazer isso. A gente faz, né? Faz alguns treinos. Mas a gente vai treinar com mais frequência para dar ritmo para esses jogadores. Bora lá pra cima do São Paulo, na Neoquímica Arena. São Paulo é muito forte aqui pelo esse lado. Calleri, pode até chutar. Prefiro voltar nele. Calleri, ainda bem que ele pegou mal. Nem era o Calleri, é o Luciano. Boa bola para Everton. Cebolinha pode fazer seu primeiro gol. Defesaça. Tocou para trás. Mais uma.
Vamos, Vera. Mano, por que o Vera deu de voleio ali, velho? Não entendi. Isso. Tocou. Coutinho. Vem o Fausto Vera. Ele gosta de chutar. Travado bem na hora do chute. E Felipe Coutinho. Foi deslocado ali, hein, juiz? Não deu nada, não? Vídeo na frente. Yuri. Vem, Yuri. Avançou. Yuri vai pro chute. Que defesa do goleiro, hein, mano? Lá vem ele. Felipe Coutinho. Diz que ele gosta. Mais uma grande defesa. Que isso, cara? Foi nada. Vem o Everton. Trouxe pra canhota. Que isso, mano. Os caras tá travando muito ali na entrada da área. Sobrou ainda, mano, pra ele. Vem chegando Bustos. Pode até chutar. Pra trás. Vem envolvendo a zaga. Cássio, que defesa, cara. Vem chegando São Paulo de novo. Meu Deus, quando os caras começam a tocar aqui é perigo demais, Cássio. Boa, Babuena. Meu Deus, Babuena, que entregada, mano. Vem chegando São Paulo. Meu Deus do céu. Caramba, mano, que entregada do Balbuena. Rapaziada, fim de jogo, mano. Será que, tipo, a gente tá em crise? Porque, mano, que entregada. Nada a ver agora, velho. Nada a ver. A gente tava pressionando desde o início o São Paulo, mano. E do nada os caras vão lá e fazem um gol. Tudo bem, erro do Balbuena, mas beleza. Rapaziada, percebi que a gente precisa fortalecer muito o nosso elenco. Se a gente quiser brigar por competições aí, por títulos, né? Porque nosso time tá limitado, sim. Vamos aguardar o relatório de alguns jogadores que vão chegar daqui alguns dias, no caso, né? E aí sim a gente vai buscar alguns nomes e vamos tentar contratar pelo menos mais dois jogadores. Pelo menos um lateral direito e mais um meia central ali pra ajudar o time do Corinthians. Infelizmente, a vitória não veio hoje, mano. A gente empatou com o Goiás em casa, era pra ter ganhado. Também contra o São Paulo era pra ter ganhado. O Flamengo... É difícil, super time que tem, mas a gente não conseguiu. Bom, a gente trouxe até o momento o Everton Cebolinha e agora a gente vai esperar o relatório dos outros jogadores, beleza? Então é isso aí, rapaziada, deixa aquele likezão, se inscreve no canal, valeu todo mundo que assistiu até aqui e fui!